A paz do Senhor a todos. Queridos, coloque-se em pé, por favor. Vamos ler a Bíblia Sagrada. Aqueles salmos bem conhecidos, Salmos 100. Vamos todos ler na abertura desta reunião. Salmos de número 100. Glória a Jesus. Aleluia. Quantos já acharam? Amém? Amém, né? A Bíblia diz assim. Eu vou ler o primeiro e você lê o segundo para interagir com a igreja. Vamos lá. Celebrai com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra. Servi ao Senhor com alegria. Apresentai-vos a Ele. Sabei que o Senhor é Deus. Foi Ele, não nós, que nos fez povo seu e ovelha de seu pasto. Entrai pelas portas dele com louvor e em seus atos com hinos. Louvai e bendizei o Senhor. Porque o Senhor é bom e eterna a sua misericórdia, e a sua verdade estende-se de geração a geração. Amém. Louvamos ao Senhor. Porque aqui estamos mais uma noite de domingo, e sendo este o primeiro domingo do ano 2010. É uma grande vitória, né, irmãos? Para todos nós é uma grande vitória. Eu quero dizer aos irmãos que nós estamos felizes, eu creio que você também está. Porque muitas pessoas já não estão no nosso meio e gostariam de estar aqui. Algumas pessoas estão enfermos, estão doentes, estão acamados, por que não dizer estão até em coma? Algumas pessoas estão, outros já foram, partiram para a eternidade, mas o milagre Deus nos deu, e aqui estamos com saúde, mas Deus nos dá saúde para um motivo, para o nome dele ser glorificado. Então vamos glorificar o nome do Senhor agora, dê a mão ao seu companheiro, dê a mão um para o outro, pode até fechar os corredores aqui. Isso, vamos dar as mãos um para o outro e vamos orar. Porque já que você está vivo, está com fôlego e saúde, você vai adorar a Ele agora orando pelo teu irmão, um orando pelo outro, agradecendo a Deus por tudo que Ele tem feito por nós. Vamos orar? Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós queremos te agradecer pelo início desta reunião. Te agradecer, Senhor, pelo dia que passamos desde a Escola Bíblica Dominical, programa de rádio e agora iniciando esse culto. Tudo a Ti, Senhor, queremos tributar. Os teus filhos estão orando, agradecendo pelo primeiro domingo do ano 2010. Aqui nós estaremos te louvando, lendo a tua palavra, pregando, ouvindo louvores cantados. Senhor, usa cada um, aquele que vai te glorificar lá no banco e aquele que vai estar com o microfone na mão cantando e pregando. Toma, Senhor, pelas tuas mãos, usa-nos, Senhor, conforme a tua vontade. Em nome de Jesus Cristo nós oramos, te agradecendo por tudo. Amém, amém. Glória a Deus. Permaneça em pé um pouquinho. Tá bom. Podeis nos assentar então, queridos. Vamos pegar nossas harpas cristãs. Por favor, evangelista Gilmar Souza, vem aqui, vamos hoje estar cantando agora com a banda de música, pelo menos dois louvores agora, dois louvores, vamos estar cantando, e os irmãos que trouxeram suas harpas, irmãos, tira sua harpa aí da pasta, da bolsa, né, cante com toda a força do teu pulmão. Ô irmã Felicidade, estou contente de ver a senhora aqui, viu? Ei, que coisa linda, né? Ontem veio ali chorando, pastor, dentro do carro, não conseguia nem sair do carro, fomos lá no carro, oramos por ela, estou vendo ela ali já com aquele rosto brilhando e glorificando a Jesus. Que bom, é desse jeito. Então, irmãos, se você não consegue, o Iura vai colocar aqui no Data Show também o hino para os irmãos que lá atrás não conseguem às vezes ler, você vai poder escolher a opção, tanto ler na harpa, né, como ler no Data Show e cantar bem forte com a banda Arautos de Sião. Maravilha. Paz do Senhor, irmãos. Maravilha. Amém. Vamos louvar ao Senhor. Maravilha. Primeiro hino desta noite, 364.
364. Ó, que paz. Aleluia. Paz eu sinto no Senhor Jesus, paz eterna que me faz andar na luz. Está em minha dor, minha paz é o Senhor. Ó, que paz recebo pela cruz, paz eterna no Senhor. Sei viver sempre em Jesus e vencer por seu amor. Oh, que paz que luz tem o pecador quando vem a ti, Jesus. Oh, que paz eu tenho no meu coração, paz eterna que me dá consolação. É a paz que goza todo o fiel de Jesus, o Emmanuel. Ó, que paz recebo pela cruz, paz eterna no Senhor. Se viver sempre em Jesus e vencer por seu amor. Ó, que paz que luz tem o pecador quando vem a ti, Jesus. Ó, que paz celeste me dá o Senhor, paz eterna que me enche de amor. Essa intrínseca vitória toda é quem é fiel. Ó, que paz recebo pela cruz, paz eterna no Senhor. Se viver sempre em Jesus e vencer por seu amor. Ó, que paz que luz tem o pecador quando vem a ti, Jesus. Oh, amados, caminhemos com Jesus, só pensando nele e na sua cruz. Ele é a paz que alegra todo o coração, pois nos dá o seu perdão. Oh, que paz recebo pela cruz, paz eterna no Senhor. Se viver sempre em Jesus e vencer por seu amor. Ó, que paz que luz tem o pecador quando vem a ti, Jesus. Aleluia. Quem tem essa paz? Quem tem a paz? Essa paz excede o entendimento. Ninguém consegue compreender. Só aquele que está em Cristo é que sabe dizer o que é a paz. Ó, que paz recebo pela cruz, paz eterna no Senhor. Sem viver sempre Jesus e vencer por seu amor. Oh, que paz que luz tem o pecador quando vem a ti, Jesus. Aleluia, glória a Deus. Eu atribuo muitos Aleluia. Cabelos brancos da minha cabeça porque eu não tinha paz. Mas quando eu conheci Jesus, eu conheci essa paz. Maravilha. E hoje eu tenho essa paz.
Aleluia. É aquele que dorme, dorme tranquilo, sossegado, porque tem paz. Aleluia. Busque essa paz. Se tu não tem essa paz, busque ela. 396. Maravilha. Além do nosso entendimento. Aleluia. Aleluia. Maravilha. Aleluia. Oh, glória. Muito além do nosso entendimento, alto mais que todo pensamento, glorioso em seu sublime intento, é o amor de Deus sem fama. Grande amor, amor de Deus. Sacrifício infinito, de um valor imenso e inaudito, dando-nos o Filho seu bendito. Calculai o amor de Deus, grande amor, amor de Deus. Meu pecado, triste e perigoso meu estado, mas o amor que nunca foi sondado me salvou, o amor de Deus, grande amor, amor de Deus. Perdoou os meus pecados, rogos atendeu de malfeitores, que sarou os pobres sofredores, esse imenso amor de Deus, grande amor, o amor de Deus. Ficamos em pé, amados. Todos em pé. Aleluia. Cantando com alegria. Aleluia. Seja grato a Deus. Temos mais um ano pela frente. E o Senhor estará conosco. Aleluia. Cante. Grande amor. O amor de Deus. Yeah.
Aleluia. Oh, aleluia. Pastor Reuel. Aleluia. Nós vamos convidar o presbítero Edson, que vai estar aqui fazendo uma leitura da palavra de Deus com toda a igreja. Na sequência, nós vamos estar acompanhando o evangelista Lucier, que vai estar orando com toda a igreja. Amém. A paz do Senhor, irmãos. Amém. Vamos abrir as nossas Bíblias no Salmo de número 15. E aqui o título nos diz: o verdadeiro cidadão dos céus. Maravilha. Ou seja, o homem espiritual. Aleluia. Amém? Salmo de número 15 que nos diz: Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem morará no teu santo monte? Aquele que anda em sinceridade e pratica justiça, e fala verazmente segundo o seu coração. Aquele que não difama com a sua língua, nem faz mal ao seu próximo, nem aceita nenhuma afronta contra o seu próximo. Aquele cujos olhos o réprobo é desprezado, mas honra os que temem ao Senhor. Aquele que mesmo que jure com dano seu, não muda. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem recebe subornos contra o inocente. Quem faz isto nunca será abalado. Aleluia. Maravilha. Amém. Deus abençoe. Aleluia. Pai do Senhor, meus irmãos, vamos orar. Senhor Deus e Pai, nós te louvamos por esta noite. Aleluia. Estar na tua casa, na tua presença. Aleluia. Queremos acreditar, Senhor, que nesta noite o Senhor já tem preparado uma porção poderosa da sua palavra, porque o Senhor não nos reúne em vão, e as nossas almas estão famintas de ouvir a tua palavra e de deleitar-se nas tuas escrituras. Dá-nos de comer nesta noite, em nome de Jesus, amém. Aleluia. Graças a Deus. Nós podemos sentar, irmãos. Nós vamos ouvir mais um hino. Agora o conjunto. Você pode tocar o hino aqui, cantar o hino com a igreja. Enquanto isso, está chegando mais gente para o culto. Eu vou pedir alguém para atender as crianças. É, alguém para atender as crianças, como de costume. Porque as crianças estão esperando alguém para ajudá-lo lá no seu lugar. Quem se dispõe? Onde estão nossas professoras para poderem atender as crianças? Sim, minha irmã, muito obrigado. Dê uma chegadinha até lá e atenda a nossa criançada para não ficar dispersos aí na rua. Aleluia. Nós vamos louvar ao Senhor porque Ele é bom. E a sua benignidade dura para sempre. Você veio para receber a bênção do Senhor. Depois desse cântico, o pastor Sérgio Lima estará dando uma saudação. Ele que já foi missionário na Argentina, em Israel, aliás, primeiro Israel, depois Argentina, e agora está nos Estados Unidos, casado, está servindo ao Senhor lá, naquele país. Vamos juntos cantar. É um corinho ou um hino, meu irmão? Corinho. Corinho. Saudamos a igreja com a paz do Senhor, amém? Aleluia. Bom estarmos aqui louvando a Deus, podendo exaltar o seu santo nome, amém? Então cante conosco assim: bom estarmos aqui louvando a Deus, podendo exaltar seu santo nome. Quero ouvir a igreja. Bom estarmos aqui louvando a Deus, aleluia. Bom estar aqui
Maravilha, podendo, todos juntos. Podendo, aleluia. O nome. Bom estarmos aqui. Bom estarmos aqui, louvando a Deus. Podendo exaltar seu santo nome. Tempo para isso. Tempo para isso. Tempo para louvarmos a Deus num só amor. Tempo para isso. Tempo para louvarmos a Deus num só amor, num só Espírito. Aleluia. Deus abençoe. Ao Rei Eterno. A Ele. Coroamos, eu quero ver um coro. Todo nosso ser a ti.
Aleluia! Coisa linda estar na casa de Deus. Quem é que esteve ontem no culto? Alguém esteve no culto ontem à noite? Quem é que esteve na escola dominical? Maravilha! Como foi bom você estar aqui na escola dominical, né? Que coisa linda! Foi uma escola, para mim foi, se não aconteceu outra igual, para mim já valeu. Para mim já valeu a escola dominical do ano. Aleluia. Como é bom quando a gente sente a presença do Senhor. Não pode ter culto melhor que este, de sentir a presença do Senhor na nossa vida. Ele é tudo para nós. Quando Ele está presente, que Ele se manifesta, não tem coração que possa aguentar. Foi muito maravilhoso. Eu acredito que essa noite não será diferente. Vamos dar continuação no culto. E nós vamos ouvir então o irmão Sérgio. Sérgio Lima trazia a sua saudação. Depois nós vamos continuar louvando ao Senhor, até que chegue o momento de fazer a apresentação dos nossos visitantes. Quero saudar os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Amém. E aos ouvintes com uma boa noite de salvação. Aos prezados visitantes também. É uma alegria começar o ano de 2010 na presença de Deus. Eu me sinto como um avião que está enchendo combustível assim, o poder do Espírito Santo, para poder levantar voo em 2010. Porque o que Deus vai fazer, igreja, é tremendo. Nós estamos entrando no ano de 2010, vocês já pensaram? É uma nova década. É uma nova década. E essa eu vou proclamar nessa noite, a década do Espírito Santo. Eu tenho visto o poder de Deus de uma maneira aleluia, tremenda. Aleluia. Mas o que nossos olhos vão ver acontecendo, Ramachuriandagasta, aqui nesta casa, você vai ficar aleluia, de queixo caído. Só que tem que pagar o preço. Tem que ir para o joelho, tem que ir para a oração, tem que fazer o trabalho de Deus. Eu não falei com o pastor Cizino, não falei com o pastor Reuel, mas eu sei que esta é a mensagem que o Espírito Santo tem para a igreja. É glória. Porque estamos em sintonia, estamos no mesmo espírito. Rapidamente eu quero ler aqui, em rápidas palavras, no livro de Amós, capítulo 9, versículo 11 ao 15. Os irmãos podem acompanhar depois. Naquele dia levantarei o tabernáculo caído de Davi, repararei as suas brechas e levantando-o das suas ruínas, restaurá-lo-ei como fora nos dias da antiguidade, para que possam o restante de Edom e todas as nações que são chamadas pelo meu nome, diz o Senhor que faz estas coisas. Eis que vem dias, diz o Senhor, em que o que lavra segue logo ao que ceifa, e o que pisa as uvas ao que lança a semente, e os montes destilarão mosto, e todos os outeiros se derratarão. Mudarei a sorte de meu povo de Israel, reedificarão as cidades assoladas, e nelas habitarão, plantarão vinhas e beberão do seu vinho, farão pomares e lhes comerão o fruto. Plantá-los-ei na sua terra, e dessa terra que lhes dei, já não serão mais arrancados, diz o Senhor teu Deus. Aleluia. Essa é a mensagem que o Senhor tem para nós. É coisa grande, o Senhor vai estar restaurando os sonhos, as promessas, aquele filho, aquela filha que você tem pedido a Deus, aquele esposo, aquela esposa, aquele parente distante, Deus vai trazer de volta na casa do Senhor. O Senhor vai fazer rebuliço, creia nisto. Meus prezados irmãos, eu lhes digo que Deus é tremendo. Nós começamos a servir o Senhor na obra em 1993. 95 saímos para Israel, fomos despedidos pelos Gideões, nessa época, de longe, hoje vai fazer agora 15 anos que estamos já em contato com os Gideões. A segunda vez, quando nós saímos para o Oriente Médio, foi em outubro de 96, quando fomos reconhecidos e aceitados e enviados pela igreja de Camboriú, tempo ali solteiro, estivemos... Para que os irmãos possam acompanhar a nossa trajetória, nós fomos um missionário que tivemos mais tempo no Oriente Médio, em toda a história das missões brasileiras,
2 anos nós estivemos em Israel. Quando eu cheguei na Inglaterra, primeira vez que eu saí de São Paulo, tomei ainda o avião da VASP, cheguei na Inglaterra, um pastor encontrou comigo: olha, eu não te dou uma semana para você estar e você ficar em Israel. Não te dou uma semana. Falei: olha, se Deus me mandar uma semana, amém. Mas o Senhor nos deu a graça. Não é pelo nosso conhecimento, não é porque somos melhor, não. É porque a misericórdia do Senhor são a causa de não sermos consumidos. Nós que somos filhos de Deus, servos de Deus, ministros do Senhor, nós não temos nada em que nos gloriar, somente na sua misericórdia. E estamos aqui para servir. Com tantos obreiros e irmãos, e tanta palavra, tanto pregador, tanto conferencista. Olha, a perna da gente treme, mas nós sabemos que a unção que está nos homens de Deus está disponível para você, para mim. Basta você buscar a presença do Senhor. Agora, este culto de hoje está fazendo exatamente 11 anos que o pastor Cizino nos enviou para os Estados Unidos. Casei-me com a irmã Elaine, voltei da lua de mel e fomos despedidos para os Estados Unidos. Estamos ali há 11 anos. Há 9 anos servimos o ministério, fizemos parte do ministério de Boston, do pastor Iel, uma das congregações. E nos últimos 2 anos nós estamos trabalhando com a convenção americana. Nós estamos desenvolvendo um grupo de trabalho brasileiro junto à igreja americana. E estamos ali servindo ao Senhor, para a glória do Senhor. Tenho 2 filhas que estiveram na escola dominical, mas não estão nesta noite por motivo de enfermidade. Mas eu tenho a Rebeca, tenho a Keila e a Elaine, que é filha desta igreja. O ano passado, o Senhor me deu a maior bênção que qualquer pessoa pode querer nesse mundo, que não fiz nenhum privilégio, que é o passaporte americano. E eu quero apresentar ao Senhor, aqui no altar do Senhor, porque não é fruto do meu merecimento. Meus prezados irmãos, uma outra coisa que eu quero dizer é que Deus tem grandes coisas para fazer na nossa vida neste ano. E é o ano para que a igreja do Senhor se expanda. Nós sabemos que há grandes desafios, há ventos contrários que está tentando assoprar. Isso é em todo lugar do mundo. Mas nós temos que saber o seguinte: Deus levantou o Brasil para ser um celeiro de missões. Porque o brasileiro é igual feijão, igual batata, em qualquer lugar dá certo. Então, quando nós chegamos num lugar, irmãos, nós chegamos para arrebentar, nós chegamos para pregar a palavra de Deus. E vocês que vão para o Haiti, eu vou fazer questão de dar o meu cartãozinho, porque eu estou somente a 4 horas de viagem de vocês. A hora que der uma dorzinha, liga para mim. É uma satisfação estar ali. A hora que o pastor Silas for para lá, eu não posso entrar em Cuba, porque eu sou americano e nós temos uma briga com Cuba. Mas Deus vai cair a barreira. Irmãos, eu vou dizer uma coisa: prepare para o que Deus vai fazer em Cuba. Irmãos, eu trabalhei 4 anos antes de passar para o ministério americano. Também comecei um trabalho de língua espanhola ali na área de Marlborough, que é mais ou menos a cerca de 30 quilômetros de Boston. E eu instruí os meus crentes, falei para eles: olha, vocês orem, porque Deus vai fazer uma coisa tremenda em Cuba. Vocês podem começar a estocar a Bíblia, vocês podem colocar a Bíblia debaixo do colchão, debaixo da geladeira, vocês podem encher de Bíblia, porque ninguém vai conseguir dar conta da sede, da fome, do jeito que aconteceu na Rússia, vai acontecer em Cuba. Olha, o fogo está queimando aqui, meu. Eu estou quase me pipocando aqui. Amarada, chuderanda, cantarima, nada, chobagaça. Aleluia! Olha, você vai ser um novo crente esse ano. Olha, eu mudo meu nome de novo, que eu mudei meu nome para americanizar. Mas eu mudo meu nome se Deus não tocar na sua vida e não te mudar neste ano de 2010. Eu mudo meu nome, eu assino embaixo. Olha, gente, a gente tem tudo. Antigamente o pastor Cizino precisava sair pedindo dinheiro para tudo quanto é lugar. Eu lembro que eu ficava aqui, eu era estagiário, ficava de madrugada 4 horas, porque a casa pastoral era aqui, e o pastor ia sair de madrugada. Eu falava assim: olha, o pastor ia lá para Almeida das Missões, não sei para onde, para cima e para baixo, e para tudo quanto era lado, pedia um dinheirinho. Hoje a igreja está rica. Vocês vão construir casa? Não faça como o pessoal lá de Israel, não faça como o pessoal que eu vi em outros lugares, entendeu?
Coloque o dinheiro na obra do Senhor, aplique na obra do Senhor, porque você vai ver o onde que nós vamos chegar este ano. É coisa tremenda. É coisa tremenda o que Deus vai fazer no mundo espanhol. Eu estava falando para o pastor Cisino, no ouvido dele, que há ainda dois países de língua espanhola que ainda não foram alcançados pelos Gideões e que há uma grande necessidade espiritual. Existe um país na África chamado Guiné Equatorial, que é um país de grande treva espiritual desde 1950. Está debaixo de ditadura. Os portugueses foram donos daquele lugar e passaram para os espanhóis. Um rolo. Nas Filipinas, é um outro país de fala espanhola e que fala a língua tagalo. É outro país de língua espanhola que Deus vai fazer algo. Aleluia. E eu creio que Deus vai mandar obreiros que estão aqui nesta noite para este lugar. Irmãos, eu vi Deus batizar com o Espírito Santo, irmão. No meio da praça em Limassol, em Chipre, um monte de indiano, de gente do Sri Lanka. Eu só preguei a palavra e levantei a minha mão. Não teve movimento de hipnose e G12 e movimento de transgressão e regressão e progressão. Foi só a mão, irmão, e o povo caiu. Eu acredito que o mesmo Deus que estava presente comigo do outro lado do mundo está presente na tua vida nesta noite. Lamanajávia. Irmãos, nós vimos coisas tremendas. Ali na Argentina, eu me lembro quando saí com o pastor Gerpe, puxando de uma mala, como diz, arrastando da outra perna, porque Deus tinha me tocado, como Deus fez com Jacó. Deus me tocou naquela época, e eu fui para a Argentina, fiquei 11 meses. E quando cheguei na Argentina, antes de passar o que está passando a Argentina, Deus fez algo tremendo ali. Deus agarrou o norte em Corrientes e Deus me agarrou no sul. O obreiro que está a cargo da congregação ali na Argentina, ele ficou 2 semanas sem poder falar espanhol ou português. Ele entrava falando nos bancos em língua estranha, entrava falando no mercado em língua estranha, falava com a mulher dele em língua estranha. Eu estava do lado. Por quê? Graças a Deus. Talvez porque perdi mais cabelo, talvez seja isso. O fogo passou demais. Irmãos, nós fomos o primeiro brasileiro, junto com este pastor, a entrarmos nas Ilhas Malvinas, que são as Ilhas Falkland. Na vez que chegamos ali, nós tivemos uma recepção de Estado. O general presente das forças britânicas nos receberam na base militar, ali. Eu não faço propaganda. Eu não trabalho com propaganda. Eu deixo que o Espírito Santo fale na minha vida. Aleluia. Eu quero que a minha vida, que o meu exemplo, que a minha caminhada seja de exemplo e de inspiração. Oh, eu não gosto de falar histórias que eu li do livro, ou inventei, ou memorizei, ou eu passei na frente do espelho repetindo aquelas baboseiras para mexer com a emoção de vocês, não. Eu falo é o que eu vivi, o preço que eu paguei. Se você quer que Deus te toque, pague o preço. Pague o preço para que o Senhor possa levantar o tabernáculo da tua vida. Fomos para os Estados Unidos. Como diz o outro, puxando de uma perna, uma mão na frente e outra atrás. Recém-casado. Chegamos ali e estamos ali fazendo a obra do Senhor. Nós não estamos ali porque nós estamos para fazer de bonito. Mas é uma chamada. Como eu saí muito cedo para a obra, eu saí com 18 anos de idade. Eu entreguei tudo, inclusive a minha faculdade. Eu não tenho faculdade. Não tinha. O Senhor me deu a oportunidade de estar fazendo parte de uma das melhores faculdades ali, a Boston University, onde os professores da Harvard vão lá ensinar os professores. Eu estarei me formando este ano, em maio. É alguma coisa que tem em mim? É meu pai um milionário, um homem que tem dinheiro a esbanjar? Sim, ele é, porque ele é o criador dos céus, da terra e do mar. E este é o teu pai, este é a tua mãe. Se tu não tens um pai, se tu não tens uma mãe, o Senhor te amparará aonde quer que tu fores. Ele não te deixará só, ele não te abandonará. Olha,
o combustível está forte aqui. Eu vou deixar o combustível encher, porque não sou o pregador dessa noite. Mas o poder, o fogo que está aqui, meus irmãos, eu vou falar para vocês. A neve está brava lá em Boston. É a terceira ou a quarta nevasca e já está caindo desde sábado. Aliás, sexta-feira. Ainda vai cair amanhã até 1 da tarde. Quando a neve cai, vem aqui no cotovelo. Da perna, do braço, dependendo. O poder que está aqui, irmão, é capaz de fazer aquele Boston derreter todo, virar um rio. Olha, você perdeu de dar um glória a Deus. Agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Orem pelo pastor Sérgio Lima, a irmã Elaine, a irmã Rebeca, a irmã Keila. Esse ano de 2010 é um ano de decisão. Nós estamos em uma encruzilhada. Não aquela que os macumbeiros fazem macumba, não. Não, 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 não. É aquela em que o apóstolo Paulo viu a expansão do reino e tinha que tomar uma decisão. Nós estamos nesta encruzilhada. Nós estamos nesta posição. Nós estamos esperando para ver o que o Senhor tem para nós. Esse foi o ano mais esquisito, porque a gente sempre veio com uma listinha. Deus, eu quero fazer isso para o Senhor, isso, isso, tem esse propósito. Esse ano eu falei assim: olha Deus, escreve na minha lista. Irmão, você não veio no culto de passagem de ano, você perdeu. Foi tremendo. A escola dominical hoje aqui eu saí porque minha filha não estava bem. Mas eu vou te falar, meus irmãos, o que Deus está para fazer, o que Deus já está fazendo. Olha, troca o salto do seu sapato, do seu samanto, porque o pessoal vai pular aqui dentro. Glória a Deus. E vai quebrar o sapato. Aleluia. Então botam de borracha para você não passar vergonha na rua ou você cair, porque Deus vai te levantar desse banco. Maravilha. Em nome de Jesus, agradeço a oportunidade. Aleluia. Meus irmãos, nós queremos fazer uma oração de agradecimento a Deus, porque eu conheço o irmão Sérgio. Foi nós que cuidamos dele aqui em Camboriú, foi nós que enviamos ele. Eu e o pastor Riel e a irmã Pedra, nós que cuidamos desse moço aqui no pátio. Ele voltou do Egito, porque os egípcios judiaram muito dele. Veio transtornado, sua memória ficou afetada, atingida. Seu pai veio trazer ele de volta aqui para mim. Não quis nele, mas em São Paulo. Seu pai disse: esse não é o filho que eu entreguei para a missão. Esse agora vocês cuidam dele. Eu, pastor Rebel, e a minha esposa, irmão Pedro, cuidamos desse moço. Levava o remedinho para ele. Tratamos dele. Fizemos dele o moço capaz de ir para a Argentina como missionário. E da Argentina para os Estados Unidos, hoje cidadão americano. Glória a Deus. Não fui esse ano na casa dele, porque a correria foram muitas lá. Também não telefonei, porque perdi o seu telefone, mas quando a gente vai lá, fica 20 e poucos dias na sua casa. Hoje tem o seu apartamento, sua casa, e ali tem o seu emprego. Para poder ganhar o dinheiro, não precisa sair de casa, o seu escritório dentro de casa, atendendo as empresas. Coisas que Deus faz. E agora cidadão americano. Não vale a pena nós orar por esses passaportes, agradecer a Deus? É? Deus faz alguma coisa importante para nós. Coisa bonita, né? Vamos levantar, fazer oração e pedir que Deus unja esse passaporte. Que Deus use o irmão Sérgio e sua esposa lá nesse país que passa por crise nesse momento, até espiritual. Mas que ele sai dessa vez aqui de Camboriú, diferente das outras vezes. Sai pipocando mesmo. E que leva aí fogo para derreter aquela neve que está lá. Nos Estados Unidos, o povo fica em casa, não dá para ir a culto. A neve é demais. Mas nós temos o calor. E saímos de casa para vir à igreja. Estamos aqui sob o calor do Espírito também. Nós vamos orar, Senhor. Nós agradecemos a Ti, Pai, pela vida do Teu servo, irmão Sérgio Lima, a irmã Helene também, sua esposa, suas filhinhas, hoje com passaporte americano. Deus, Tu abençoou. Ele não voltou por causa de crise americana, mas Tu deu a bênção para ele lá,
as portas se abriram, e ali, Senhor, ele está sendo usado nas tuas mãos. Continua-lhe usando poderosamente, e que ele sirva de bênção para aquele país que passou por momento difícil, e ainda é um país odiado por muitas nações, mas é um país que abençoa tantas nações, como o Brasil é abençoado por esse país. Nós te louvamos pela vida do pastor Sérgio e também da sua família, e por ele ser brasileiro e americano ao mesmo tempo. Louvamos o teu nome e te agradecemos em nome de Jesus. E além do mais, o Gideão, missionário da última hora, aqui está o seu passaporte. Está abençoado, viu? Deus abençoe. Eu estou em problema agora. Aleluia. Vamos fazer uma oração mais uma vez, vamos? Eu estou sentindo Deus se movendo aqui no nosso meio de uma maneira maravilhosa. Hoje é dia de milagre. Você não veio aqui passar tempo, você não veio passear aqui dentro, você veio para um culto. E esse culto é Deus que determina as coisas. É Deus que trabalha, é Deus que age, é Deus que faz, é Deus que se movimenta. A honra, a glória pertence a Ele. Nós damos glórias a Ele, porque Ele está se movimentando aqui entre nós. E nós vamos terminar esse culto hoje debaixo da glória, da unção divina do Espírito Santo de Deus. Se você pode, levante a sua mão para o céu, agradeça a Deus por você estar nesse culto. Você vem se abastecer, um abastecimento espiritual, para progredir na vida espiritual, para prosseguir louvando ao Senhor. Nosso eterno Deus, teu povo se encontra presente, e nós queremos, Pai, que esse culto venha falar forte, poderosamente, na vida de cada um, porque nós viemos buscar a tua presença. Aqui nós te encontramos, lá fora, Senhor, nós não te encontramos, mas aqui na tua casa, aqui tu estás para recepcionar o teu povo, que vem para dar honras e glória ao teu santo nome. Por isso, Senhor, tu és o Deus que batiza com o Espírito Santo, tu és o Deus que renova os crentes com os dons espirituais, tu és o Deus que cura, tu és o Deus que salva, tu és o Deus que perdoa, e tu és o Deus que vem nos buscar a qualquer instante para estarmos contigo nas mansões celestiais. Te louvamos por tudo, Pai, no decorrer desse culto, que seja tudo para a honra e glória do teu santo nome. Aleluia, amém. Tome assento, irmãos. Eu vou querer ouvir um hino pela uma menina cega que tem aqui, uma irmãzinha cega. Vem aqui, por favor. Natiela, o nome dela. Bota um DVDzinho, um CDzinho dela lá para ela cantar. Tragam ela até aqui, por favor, aqui naquele microfone, e ela vai louvar o nome do Senhor. Aleluia. Depois o pastor Reis está fazendo a apresentação dos nossos queridos irmãos que estão nos visitando. Por favor, dê o microfone para ela, filha. Aleluia. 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 Aleluia, pode cantar, filha. Cumprimenta todos com a paz do Senhor, amém? Aleluia.
Meus irmãos, quem sabe tem alguém aqui essa noite que quer voltar para Jesus? Se tem alguém aqui essa noite que quer voltar para Jesus, quer receber um reencontro com Deus essa noite, sai do seu lugar, por favor, vem aqui à frente. A igreja fica em pé, por favor. Todos fiquem em pé. Quem sabe tem alguém que quer deixar tudo e entregar a Jesus nesta hora. Entrega a Jesus as tuas preocupações, tudo aquilo que vem te amarrando, te causando problema. Entrega para Jesus essa noite. Venha aqui na frente, venha. Se tem alguma pessoa que deseja receber uma renovação de Deus na sua vida espiritual, você vai fazer
um pacto com Deus agora. Nós vamos orar por você neste momento. Eu vou pedir aos nobres pastores a receber essas pessoas aqui embaixo, que nós vamos fazer esta oração agora. Todos vocês que querem um reencontro com Deus, sai do seu lugar e nós fazemos uma oração. Mas vem aqui dizendo: Jesus, eu quero entregar-me a ti, eu quero voltar a te servir, eu quero sentir a tua presença. Eu não posso continuar mais no estado que eu estou. Eu quero te servir a Deus, eu quero te servir a Deus, eu quero te servir a Deus. Sai mais alguém do seu lugar. Se você sente que Deus está falando com você, este é o momento de você te chegar ao Senhor nesta hora, porque Ele tem algo de bom para a sua vida neste culto. Deus só pode operar e só pode entregar aquilo que Ele tem se os seus filhos aceitarem de boa mente. Sai do seu lugar e venha, porque o Senhor tem algo especial para a sua vida aqui essa noite. Os irmãos que estão na galeria, alguém mais se sente no seu coração? Você que veio de longe, quem sabe você marcou um encontro com Deus aqui nesta hora, e o Senhor pode te renovar aqui essa noite. O Senhor está presente, o Senhor está presente nesse culto. Por favor, venha, venha depressa, venha depressa, porque para Deus tudo tem que ser feito já, ser feito já, ser feito com pressa. O Senhor quer te abençoar aqui neste momento. Nós vamos fazer oração, a igreja vai levantar um clamor nesta hora, e nós vamos pedir ao Senhor a sua bênção em favor dessas pessoas que estão aqui na frente para receber a bênção do Senhor. Aleluia. Nós vamos orar juntamente com os demais pastores. Eu vou convidar o pastor para vir aqui no microfone para orar por causa da minha voz. Vem cá, Lucie, vem cá. Ora, por favor. Ora, por favor, por esse povo. Senhor Deus e Pai, nós constatamos que a tua presença é real neste lugar. Deus, nesta noite, cadeias estão sendo quebradas. Deus, a tua palavra é verdadeira e ela diz que não é por força nem por violência, mas é o teu Espírito que nos sensibiliza, é o teu Espírito que nos toca. Senhor, que nesta noite vidas possam ser tocadas no mais íntimo do seu ser, para que neste ano, Senhor, faça uma aliança perpétua contigo. Nesta noite há vidas aqui que estão se rendendo aos teus pés. Senhor, sela com teu Espírito e torna elas propriedade particular tua. E acerca delas, Senhor, lhe dás a promessa que diz que o maligno não nos pode tocar, porque somos nascidos de Deus. Darabia calavão gurahau e achegue andorá. Andorava calavá cheai candorou. Labando ribiá e achegue alírio mandurahá andarai. Meu Deus, que nesta noite cada alma seja tocada, mas tocada pelo teu Espírito. Que o teu toque, Senhor, não se resuma às emoções, mas toca nas convicções. Toca no íntimo da alma e dá-lhes a certeza de que tu és verdadeiro e que a tua operação no lugar aonde te clamam, ela se manifesta. Deus, nesta noite há lágrimas sendo oferecidas a ti, e a tua palavra diz que é tu que habitas no alto e sublime trono, mas o Senhor habita com os contritos e com os quebrantados de coração. Vem nesta noite, Deus, enxugar as lágrimas do teu povo e vem renovar a esperança. Que nesta noite a tua presença não seja uma realidade apenas para alguns, mas todos que entraram neste lugar, crentes ou não crentes, sejam tocados pelo teu Espírito neste lugar. Nurai o Kourha Shuminyao, Liu Kourha Konurao Midem Nashai, Liu Kourha Banulaha Kanoibiai. Deus, a tua palavra é poderosa, e no nome da tua palavra
Senhor, no nome de Jesus, o Verbo de Deus, nós repreendemos toda a enfermidade da alma, toda a enfermidade do corpo, toda a enfermidade da mente. Queremos prosseguir este culto, Deus, verdadeiramente livres para te adorar. Oh, aleluia, aleluia, volte para os seus lugares, aleluia. Eu vou convidar você, minha filha, você magrinha aqui, você aí, vem cantar o hino. Tens o hino para cantar? Não tem, sou super black, veio desprevenida para... Aleluia, irmã Luciana, vem cantar o hino, irmã Luciana. Irmão, deixa Deus trabalhar nesse culto. Deixa Deus trabalhar na tua vida. Deixa Deus trabalhar na tua vida. Aleluia. Nós no culto, nós não se mandamos. O Senhor é o dono da nossa vida. Ele deve ser o dono da tua boca também. Aleluia. Solta este glória, este aleluia. Solta essa língua estranha. Solta. Aleluia. Porque tu és o instrumento que Deus usa na igreja. Oh, maravilha. Aleluia. Aleluia. Maravilha, meu Deus. Aleluia. Aleluia. Do Senhor.
aleluia. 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 Maravilha. Maravilha, meu Pai. Sente Deus presente aqui nesse lugar. Aleluia. O que é impossível para Deus aqui essa noite? Nada é impossível. Hein? Há alguma coisa impossível para Deus? Nada é impossível para Deus. Você está colocando obstáculo. Nada é impossível para Deus. As tuas impossibilidades torna-se possível para o Deus que está recebendo os louvores aqui essa noite. Aleluia. Não coloca diante do Senhor obstáculo, porque Ele é poderoso para transformar a sua vida. Não pense que o mal que está em você é mais poderoso do que o Deus das misericórdias, que está trabalhando aqui essa noite na sua vida. Não coloque esse obstáculo. Deus é o Deus das possibilidades. Tudo é possível para Ele. Então deixa Ele operar na tua vida. Deixa Ele operar na tua vida. Tudo é possível para Deus. Tudo é possível. O Senhor pode fazer algo que você diz assim: eu pensava que Deus nunca fazia isso comigo. Eu pensava que eu não tinha mais jeito na minha vida. Mas tudo é possível para Deus. Haverá alguma coisa impossível para o Senhor? Nada será impossível. Aleluia. A obra desse culto ainda não foi completada, não. Deus está trabalhando com vida aqui essa noite. E antes de terminar o culto, você vai ter que tomar a sua decisão. Tem gente aqui que veio pensando uma coisa, mas Deus se faz presente aqui. E Ele quer fazer de você um instrumento. E você está colocando obstáculo para Deus essa noite. Deixa Deus trabalhar, deixa. Deixa Deus trabalhar. Deixa Deus trabalhar, irmão. Deixa Deus trabalhar. Deixa Deus trabalhar. Aleluia. Deixa Deus trabalhar na sua vida. Aleluia. Aleluia, aleluia. Eu disse para o pastor Real fazer a apresentação, mas eu vou dar um tempinho mais. Hein? Não, nós agora vamos fazer o seguinte: a igreja toda vai cantar. A igreja toda vai cantar com a banda de música. A igreja vai cantar com a banda de música. E deixa Deus trabalhar na sua vida essa noite. Aleluia. O culto hoje está na direção do Espírito Santo de Deus. Aleluia. Aleluia. Tem pessoas que chegou aqui essa noite para Deus resolver um problema na sua vida. Você veio numa situação e Deus quer que você volte noutra situação. Você veio de uma maneira e Deus quer que você volte de outra maneira para sua casa, para sua igreja. Deus quer mudar a sua vida esta noite aqui. A banda de música vai, é o 108, o hino. Enquanto a banda de música e a igreja canta o hino de número 108. Por favor, irmão Elias, você pode cantar este hino? Os coletores
coletores vão tomar a oferta que você veio trazer essa noite para a casa do Senhor, que faz parte do louvor a Deus, faz parte do culto. E você vai colocar na salva a sua oferta que você trouxe para colocar na casa, na salva, para a obra do Senhor. O hino de número 108. Glória a Deus. É o que a banda de música vai tocar. E nós vamos cantar. Aleluia. Aleluia. Saudades aos contos. Todos, Senhor, cantando com alegria. Aleluia. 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 Por Jesus vamos pelejar, prosseguindo o nosso andar, e com Ele então do céu nós iremos a paz gozar. Lutemos todos contra o mal e vamos lá, Jesus seguir. Lutemos todos contra o mal e vamos a Jesus seguir. Ele é o nosso general e a glória do porvir. Antes para Jesus olhai, pela fé sempre se lutai, ao inimigo só combatei, o evangelho anunciai. Lutemos todos contra o mal e vamos a Jesus seguir. Ele é o nosso general e a glória do porvir. A Escritura nos diz assim, que Jesus é pra ti e mim o caminho e a luz verás, que nos leva ao céu e fim. Lutemos todos contra o mal e vamos lá Jesus seguir. Ele é o nosso general e a glória do porvir. Aleluia! Aleluia! Maravilha! Aleluia! Maravilha! Lutemos todos contra o mal e vamos a Jesus seguir. Ele é o nosso general e a glória do porvir. Aleluia! Oh, maravilha! Nós temos alguma coisa ainda a fazer nesse encontro. E Deus tem muito mais ainda. Eu chamei aquela moça para cantar o hino. E ela, o seu playback não estava prontinho, mas agora já está, né? Então vem aqui, filhinha. Pega o microfone e vai cantar. Depois desse cântico, então o pastor Real está fazendo a apresentação das pessoas. E logo, a mocidade vai cantar. Depois, não vai cantar? Então o coral da igreja vai cantar. Logo depois, o coral da igreja cantando. Irmão Elias Silva, que vai ser apresentado depois, ele vai cantar também um hino. Temos uma mensagem para a igreja, talvez curta, mas objetiva. Aleluia! Aleluia, Jesus!
Eu cumprimento a igreja. Aleluia. Da paz do Senhor. Amém? Aleluia. Glorificado seja o Senhor. Aleluia. Maravilha. Aleluia. Maravilha. Tudo isso até parece brincadeira para provar o santo servo do Senhor. Chorar é preciso quando a gente crê, que no choro se resolve, é possível aprender a ter experiência, esperança e paciência nos momentos de mais dor. Dizendo para Ele o que sentes em tua alma e abrindo o coração. Maravilha. Aleluia, abre o teu coração nesta noite. Conte os seus problemas, as tuas lutas. Aleluia. Que eu sei que o meu Deus vai te ouvir. Aleluia. Aleluia. Louvado seja o teu nome, Senhor. Faz a obra aqui, aleluia. Senhor Jesus. Aleluia, Jesus. Louvado seja o teu nome, Senhor. Aleluia. Sua história se parece com a dos outros, mas Deus sabe que igual ela não é. Não é verdade, irmão? Aleluia. Suas lutas e tribulações da vida acontecem para provar sua fé. O teu choro já durou uma noite inteira, é manhã e a alegria não chegou. Tudo isso até parece brincadeira para provar o santo servo do Senhor. Chorar é preciso quando a gente crê, que no choro se resolve, é possível aprender a ter experiência, esperança e paciência nos momentos de má dor. Chorar é preciso sempre ao pé da cruz, falando com Jesus, sua dor e aflição, dizendo para Ele o que sentes em tua alma e abrindo o coração. Chorar é preciso quando a gente crê, que no choro se resolve, é possível aprender. Aleluia. A ter experiência, esperança e paciência nos momentos de mais dor. Chorar é preciso sempre ao pé da cruz, falando com Jesus, sua dor e aflição, dizendo para Ele o que sentes em tua alma e abrindo o coração. Dizendo para Ele o que sentes em tua alma e abrindo o coração. Maravilha. Dizendo para Maravilha. Ele o que sentes em tua alma e abrindo o coração. Aleluia. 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 Graças a Deus. A paz do Senhor mais uma vez, que houve pessoas que chegaram agora, né? Irmãos, Deus tem falado nos últimos dias, no coração do pastor Cizino, e para nós, que temos que pregar sobre o batismo com o Espírito Santo, salvação de almas, é claro que sempre pregamos, mas nós estamos observando que há muitas pessoas que não são batizadas no Espírito Santo diante de um fogaréu desse.
Isto é inadmissível, não é verdade? Quer ver? Quantas pessoas não são batizadas no Espírito Santo? Não tenha vergonha, faça assim, porque você vai receber o batismo. Olha aí, pastor Cine, faça assim, bem alto. Faça, para receber mesmo. Olha quantas pessoas. Um culto desse, como hoje, eu creio que muitos poderão, ou quase todos, saindo daqui, falando em línguas estranhas. Quantos acreditam? Quantos acreditam nisso? Então, vai aquecendo a máquina aí, porque a gente está sentindo o Espírito Santo no nosso meio. Só não fala língua estranha quem é congelador, geladeira, freezer, né? Aleluia. Uma excursão. Primeiro vou apresentar um pastor da Convenção Paulista. E é cantor, pastor e cantor Elias Silva. Ele me mandou uma mensagem. Eu disse para a Jane quase que eu nem acredito. Esse moço faz tanto tempo, agenda tão vasta. Mas ele conseguiu passar por Camboriú hoje e ficar no culto da noite. Falei ao pastor Cizino no programa Voz Missionária. Ele ficou contente. Cantor Elias Silva, sua esposa Joelma, por favor. E a menina Raíssa. A Raíssa, gostei do nome. Deus abençoe cantor Elias Silva, Joelma e a Raíssa, que daqui a pouco mais ele vai estar aqui louvando ao Senhor. Obrigado, Deus abençoe. Nós temos aqui, irmãos, uma excursão de Vitória, Espírito Santo. Eles estão aqui no sul passeando, conhecendo, e estão nesta noite, responsável, irmã Edna Castelo. Onde está a excursão? Ficam todos em pé agora. De Espírito Santo, olha quanta gente. São em quantos? 40 aí? Oi? 55 pessoas, que maravilha. Até parece que a tia Jô, que é a guia turística deles, né? É, a tia Jô está lá comandando. Alexandre conhece eles também, pastor Alexandre? Ah, é? Que bênção. Pessoal fogo puro lá do Espírito Santo. Deus abençoe, queridos. Muito obrigado pela vossa presença aí, nos honrando aqui na igreja sede de Camboriú. Queremos apresentar a irmã Raquel Schutzer, de Araújo. Ela está vindo da cidade de Maringá, Paraná. Carta de recomendação, onde está a irmã Raquel? Irmã Raquel de Araújo. Está lá atrás. Ô, irmã Raquel, Deus abençoe. Muito obrigado. Vamos apresentar aqui agora Amós Garcia e família, Assembleia de Deus de Maringá também. Está lá atrás? Ô, irmão Amós, Deus te abençoe, senhor e toda a sua família. Família está espalhada na galeria, né? Estão lá. Deus abençoe, queridos. São de Maringá. Vamos apresentar aqui uma carta que veio também da cidade Vagem da Lapa, Minas Gerais. Estamos apresentando o irmão Márcio Rodrigo Barroso e Silva. Onde está o irmão Márcio? Deus te abençoe. Como é que é? Está aqui? É isso. Deus te abençoe, meu filho. Muito obrigado por estar nos visitando. As cartas, os irmãos poderão apanhar na saída, ali na secretaria, que elas já estão assinadas e carimbadas, tá bom? Nós vamos chamar o pastor Roberto Legar agora, para estar aqui dando aquela calorosa saudação de boas-vindas a todos os nossos visitantes. Vamos nos colocar em pé, meus amados, a paz do Senhor. Temos alguém que está nos visitando, que não foi o nome mencionado. Ali temos uma irmã, lá atrás mais um irmão, aqui na frente, várias pessoas aqui na frente. Olha que bênção, várias pessoas nos visitando hoje. E a igreja de Camboriú, como é receptiva? Pois não, há também um amigo do presbítero Rubens. Conhecido como Neco. Ele já esteve conosco em outros cultos e você é sempre bem-vindo, meu amado. E ouça como isso é verdade, porque a igreja de Camboriú vai dar aquela saudação calorosa. Vamos falar? Sois bem-vindos em nome de Jesus. Amém e amém. Voltem sempre e tragam mais alguém. Aleluia. Vire para o visitante, vire para a pessoa que está do seu lado e diga: você está no lugar certo, na casa de Deus. Glórias a Deus. Pastor, cantor Elias Silva, por favor, tenha liberdade de louvar ao Senhor mais uma vez aqui na igreja sede de Camboriú. Eu saúdo os irmãos com a paz do Senhor. Queridos, eu estou imensamente feliz, alegre, agradeço a Deus pela saudação do bem-vindo, pela oportunidade.
Desde véspera de Natal, que minha esposa está em Blumenau, ali na sua terra, com sua família. E eu andei viajando já por vários estados nesses 10 dias. E eu tinha prometido ao pastor Real de passar aqui. E assim um pouco espremido, mas hoje deu certo de estar aqui. E que culto, irmãos. Eu estou admirado. Pastor Cizino vai fazer 15 anos que eu venho para cá. Mas esse culto é tão diferente. Está assim um clima glorioso, gostoso. E Deus quebrou protocolos, liturgias aqui. Começo fazendo apelo, Jesus salvando. Eu estava vendo, pastor Reuel, que se de repente tivesse trazido uma celebridade aqui, de repente, não sei se teria acontecido, está acontecendo. Porque quando Deus quer usar, Ele usa até quem não enxerga, pastor. Porque Deus, os olhos do Senhor é diferente do nosso. Eu só vou pedir uma coisa a todos vocês, não somente para vocês, mas começando de mim, que tem uma responsabilidade. A minha agenda esse ano 2010 já está cheia. Mas eu quero, irmãos, vamos fazer uma coisa. Que não seja esse o único culto, mas que todos os cultos da nossa vida nós sejamos sensíveis ao Senhor. Como eu vejo aqui, eu estava olhando aqui, minha esposa chorando, todos os irmãos chorando, sentindo a presença do Espírito Santo do Senhor. Vai fazer 40 anos que eu sou crente, aceitei a Jesus em 1970. Isso me faz lembrar, pastor Cizino, daqueles cultos. Quando a gente de longe escutava barulho daquele povo orando, parecia cantar de pássaros na beira dos riachos. Aquele barulho. E a gente descia do cavalo, da bicicleta, que eu morei muito tempo na roça, e largava tudo, saía correndo, se enfiava no meio dos crentes, orando, sentindo o poder de Deus. Jesus batizando, Jesus curando. Era uma coisa gloriosa. E por onde eu passo, eu falo, irmão, não é que eu sou saudosista, mas não vamos deixar o inferno roubar o avivamento do Brasil. Vamos permanecer com essa chama do Espírito em nosso coração. Eu sinceramente estou muito sensibilizado, muito emocionado. Se eu não cantasse hoje, eu estaria felicíssimo. Eu já estou completa, a minha bênção está completa. Mas eu vou cantar, louvar ao Senhor, agradecer muito ao Senhor Deus, porque esse ano de 2009, parece-me, eu posso dizer que foi o melhor ano da minha vida. Deus direcionou a sua glória, a sua presença na minha vida. Muitas vezes o Reuel me chamava, pastor Reuel, eu falava, pastor, me perdoa, não posso atender. Locais distantes, aldeias, acabei de cantar na aldeia em Sanxerê, no meio dos índios. Às vezes as pessoas querem lugar tão grande, tão rico, e Deus tem me direcionado nos lugares mais pobres, mais difíceis, onde os carros às vezes não dá para ir, pastor. Eu fui com o meu carro a primeira vez em Xanxerê, agora na segunda vez não dava, muito buraco, 30 quilômetros de estrada de chão, poeira, eu e minha esposa, no meio daqueles índios, mas a glória e o poder do Espírito do Senhor se manifestando. E eu disse para Jesus, não importa onde quer que eu vá, Senhor, eu quero fazer o teu querer, eu quero fazer a tua vontade. Solta o número 14, por favor. Estou muito feliz, muito agradecido a Deus. Nasceu, está com 10 meses, presente do Senhor, fevereiro, é mais um grande presente, minha esposa. Mas se você já está do jeito que eu vou cantar aqui, Jesus vai te curar nesta manhã. Escuta essa mensagem. Uma batalha sangrenta, o soldado foi ferido, e perdendo muito sangue, não podia andar, estava ferido. E dizia ao seu companheiro, venha me matar ligeiro, eu não posso mais andar. E disse ele, eu não posso, vou pedir ao comandante, deixa ele ordenar. O sangue está correndo, não me decido sozinho, tenho que me consultar. Soldado ferido, o rei conta contigo, mesmo
mesmo sangue jorrando e a força acabando, é preciso lutar. Soldado ferido, o rei manda lhe dizer: a guerra está se acabando, vence mais essa batalha, o rei conta com você. Quando o comandante soube o que tinha acontecido, em meio a uma batalha, o soldado está morrendo. E dizia ao seu companheiro: venha me matar ligeiro, eu não quero mais sofrer. Enviou logo uma carta dizendo ao rei o que se passa, e o rei lhe respondeu: ó soldado ferido, você não pode morrer, o rei conta contigo. Soldado ferido, onde você está? Se alguém te feriu, Jesus está pronto para te curar esta noite. Esta é uma noite de salvação, uma noite de vitória. Primeiro domingo de 2010, inicia-se uma nova década. É a década do avivamento, do recomeço. Se você quiser voltar, o sangue de Jesus tem poder para te purificar, te curar, te libertar. A guerra está se acabando, vence mais essa batalha, o rei conta com você. Deus não quer ver você assim, caído, prostrado, sangrando, achando que tudo perdeu. Deus tem uma nova identidade para você nesta noite. Nossa amada irmã está feliz porque tem um passaporte americano, mas Jesus quer te dar um passaporte do céu nesta noite. Quando o soldado leu aquela carta que ele recebeu de seu glorioso rei, trazida por seu mensageiro, desempunhou a espada e convidou os companheiros para o inimigo enfrentar. Todos queriam saber o que tinha acontecido com o soldado ferido. Na carta do rei estava escrito assim: o rei conta contigo. Soldado ferido, o rei conta contigo. Mesmo sangue jorrando e a força acabando, mas é preciso lutar. Soldado ferido, o rei manda lhe dizer: a guerra está se acabando, vence mais essa batalha, o rei conta com você. Todos nós aqui essa noite. Aleluia. Vamos ouvir o coral da igreja cantar. Louvar o nome do Senhor. Aleluia. Se prepare, porque coisa boa vem aí. Aleluia. Eu não vou insistir muito depois. Vai acontecer alguma coisa maravilhosa aqui essa noite. Aleluia. É começo de um novo ano. É começo de uma nova década. Mas é começo também do reavivamento nas igrejas. É um começo que Deus quer começar bem na sua vida. Aleluia. Nunca mais nesse ano seremos o mesmo. Pode começar a cantar, meu filho. Aleluia. Aleluia. Maravilha. Aleluia. Oh, louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Aleluia.
maravilha. Aleluia. Grandiosa, grandiosa, é suficiente para mim. É maior que a minha vida inútil. É maior que o meu pecado, viu, pecado, viu. Oh, nome de Jesus, engrandecer. Aleluia. Aleluia. Nós vamos ouvir o pastor Alexandre cantar. Pastor Alexandre cantar o hino. Mas abre a sua Bíblia no capítulo de número 2 do profeta Joel, no versículo de 28, versículo 28. Que diz assim: e depois derramarei o meu espírito sobre toda a carne, e os vossos filhos e as vossas filhas profetizarão, os vossos velhos terão sonhos, os vossos jovens terão visões, até sobre os servos e sobre as servas. Naqueles dias derramarei o meu espírito, mostrarei maravilhas no céu e na terra. Até aí, mostrarei maravilhas no céu e sobre a terra. Pastor Alexandre, canta o hino ao Senhor. Aleluia. Aleluia. Enquanto o pastor Alexandre estiver cantando o hino, eu desafiarei a você que levantou a mão dizendo que ainda não foi batizado com o Espírito Santo. Passou o ano 2009, você não recebeu a promessa do Pai. E a Bíblia diz que nos últimos dias, diz Deus, derramarei do meu Espírito. E você ainda não sentiu a ação poderosa do Espírito na sua vida. Você ainda não profetizou. Você ainda não falou em mistério com Deus. Você ainda não sentiu o sabor das línguas estranhas. Você ainda não falou em mistério. Você ainda não falou em variedade de línguas. Essa noite, a sua oportunidade chegou. Pastor Alexandre, canta. Aleluia. E depois os homens de Deus que estão aqui vão descer e vão esperar as pessoas que têm fé e desejo de receber a promessa do Pai. Eles vão sair do seu lugar, vão quebrar o silêncio, e você vai deixar de ser silencioso na sua igreja, nos cultos, aonde você estiver. As línguas estranhas vão aparecer lá no meio da igreja, porque você recebeu o batismo com o Espírito Santo. As campainhas vão começar a se movimentar.
os sacerdotes vão começar a se movimentar. Algo vai acontecer de uma maneira muito especial. Enquanto o pastor Alexandre canta, se você tiver fé e acreditar, você vai sair do seu lugar e vir aqui na frente. Aleluia. Cumprimento os irmãos com a paz do Senhor. Aleluia. Vou esperar, irmãos. Aleluia. Pode cantar. Aleluia. Vamos louvar o Senhor Jesus. Deus tem uma nova história para cada um dos seus filhos que aqui estão. Deus abençoe todos os nossos irmãos ali de Vitória. Deus abençoe vocês de uma maneira especial. Aleluia. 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 Depois de tanto sofrimento, há um passo para conseguir. Você foi lançado na cova pra morrer ali. Teus amigos te abandonaram, te deixaram nos braços da sorte. Você era somente alguém a centímetros da morte. Tua vida já contava uns segundos pra dizer adeus ao mundo, sem ninguém para te socorrer. Então, aleluia. Então eu desci ali pra te ajudar. Eu não podia deixar, aleluia, quem tem promessas morrer. Aleluia. E ainda que te joguem em uma prisão, que falem pra você que tudo acabou, a última palavra é minha, eu digo não. Eu escolhi você pra ser um vencedor. Eu prometi que ia te exaltar. Chegou a hora de te abençoar. Agora a cena é só tua e é você quem vai protagonizar. Eu vou te fazer brilhar. Eu escrevi um novo script pra tua cena. Eu criei um novo texto com um novo tema. Escrevi cada palavra e cada frase dessa tua história. Eu rabisquei aquelas páginas de sofrimento. Eu rasguei e atirei os pedaços ao vento. E o novo título que dei pra tua história é Fé de Vitória. Oh, aleluia. Adorado é teu nome, Senhor. Aleluia. Aleluia. Ainda que te joguem em uma prisão, que falem pra você que tudo acabou, a última palavra é minha, eu digo não. Eu escolhi você pra ser um vencedor. Aleluia. Eu prometi que ia te exaltar. Onde está chegou você? A hora de te abençoar. Agora a cena é só tua e é você quem vai protagonizar. Eu vou te fazer brilhar. Eu escrevi um novo script, aleluia, pra tua cena. Eu criei um novo texto com, aleluia, um novo tema. Escrevi cada palavra e cada frase, aleluia, dessa tua história. Eu rabisquei aquelas páginas de sofrimento. Eu rasguei e atirei os pedaços ao vento. E o um novo título que dei pra tua história é Fé de Vitória. Aleluia. Eu escrevi um novo script pra tua cena. Eu criei um novo texto com um novo tema. Escrevi cada palavra e cada frase dessa tua história. Eu rabisquei aquelas páginas de sofrimento. Eu rasguei e atirei os pedaços ao vento. E o novo título que dei pra tua história é Fé de Vitória. E um novo título que dei pra tua história é Fé de Vitória. Maravilha. É Fé de Vitória. É Fé de Vitória. Aleluia. Aleluia. A igreja fica em pé. A igreja fica em pé. Aleluia. O Senhor já começou a operar. O que é que você está fazendo aí? Que não vem receber a tua bênção. Por que que você continua assim? Sai do seu lugar.
O Senhor já está operando milagre. O Senhor já está batizando. Quer que você quer aí? Sai do seu lugar. Vem aqui. Que você vai receber a tua bênção aqui essa noite. E depois derramarei do meu espírito. E depois a tua luta. E depois que você foi tão rebelde. E depois que você pecou tanto. E depois que você fez tantas coisas desagradáveis. Deus derrama sobre você o Espírito Santo. E depois derramarei do meu espírito. Venha receber a presença do Senhor. Venha receber. Toda a igreja está orando, porque a promessa diz respeito a você. Aleluia. A promessa diz respeito a você. Você não pode continuar sendo um crente pentecostal, roendo biscoito seco. Passa culto e entra culto, e você não fala mistério com Deus. Será que o Senhor falha com a sua promessa? O Senhor não falha. Está diante de você. É para você a promessa. Depois daqueles dias, dos teus dias ruins, dos teus dias maus, dos teus dias de incredulidade, de batalha, derramarei sobre você meu espírito. Você vai profetizar. Você vai falar em mistério com Deus. Você vai receber os dons espirituais. Depois daqueles dias. Aleluia. Você não merece. Mas o Senhor diz que depois daqueles dias, tu ia aceitar Cristo. E como aceitar? Vem as promessas do Pai. Jesus, vem consolar. Vem derramar o revestimento de poder. A igreja do século 21 tem que ser uma igreja dinâmica, uma igreja viva, uma igreja forte, uma igreja poderosa, uma igreja revestida dos dons espirituais. Aleluia! Você acredita nisso? Você já é batizado? Você já fala língua estranha? Por que você não fala? Por que você não fala? Por que você não fala? Lança fora o silêncio. Todos foram cheios. Começaram a falar a língua. Olha, você que está escutando pelo rádio, você que está pela internet, receba a tua bênção. Receba a tua bênção. Receba a tua bênção. Aleluia. Receba a tua bênção. Receba. Aleluia, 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 aleluia. Ei, olha aqui, ó. Jesus batiza. Vem cá, irmã Carla. Aleluia. Fala bastante, fala. Fala. Abre bem essa tua boca. E tá encherei. Aleluia. Fala, minha filha, fala bastante. Fala. Receba. Receba a renovação. Receba. Mais um pouquinho. Bem suave. Receba a renovação. Aleluia. Receba. Um pouquinho mais alto. Aleluia. Você aí que não fala uma língua estranha. Você aí que Jesus já batizou. E você não fala mais língua estranha. Onde está a língua estranha na tua vida? Jesus te batizou para quê?
Jesus te batizou para quê? Jesus te batizou para quê? Receba, receba a renovação. Receba a renovação. Receba uma renovação. Igreja, pessoal do Espírito Santo, fale língua estranha. Fale. A promessa é para você. A promessa é para você. Todos foram cheios e começaram a falar em língua estranha, conforme o Espírito Santo concedia que falasse. Conforme o Espírito Santo concedia que falasse. Conforme o Espírito Santo concedia que falasse. Aleluia. Vou recebendo. Vou recebendo. Vou recebendo. Vou recebendo. Vou recebendo. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Começa a falar em mistério com Deus. Comece. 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 Aleluia. Fala línguas, fala. Fala. A promessa é para você. Todos foram cheios do Espírito Santo e começaram a falar novas línguas, outras línguas, conforme o Espírito Santo concedia que falasse. Aleluia! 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 Você é batizado, é sinal que o Senhor está com você, é sinal que Deus lhe deu a promessa, é sinal que as promessas do Senhor veio até você. Aleluia! Mais um pouquinho. Aleluia! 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 Todos, a Bíblia diz que derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Você tem o direito de falar língua estranha. Você tem o direito de profetizar. Você tem o direito de receber as promessas. A promessa diz respeito a você. Aleluia. Que tipo de crente você é que não fala língua estranha? Que tipo de pentecostal você é que não fala mistério com Deus? Aleluia. Todos foram cheios e começaram a falar em mistério com Deus. Aleluia. Fala, fala. Solta esta língua. Solta. Aleluia. E começa a falar. Deixa Deus tomar a tua língua. E tu começar a falar em mistério com o Senhor. Aleluia. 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 Toda a igreja com as suas mãos levantadas, adorando ao Senhor. Aleluia. A beleza da sua santidade. Louve ao Senhor. Aleluia. Todos, todos, todos. Aleluia. Glorificando o nome do Senhor. Porque Ele é bom. Porque a sua bondade dura para sempre. Aleluia. Todos foram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito Santo concedia que falasse. Aleluia! Fala, solta a língua, meu filho, solta! Começa a falar! Começa a falar! Você é pentecostal! Aleluia! Os nossos cultos públicos têm que mudar! Esses cultos rotineiros, só pregação bonita, não vai resolver mais. Aleluia. Nós temos que experimentar o toque do Senhor na nossa vida. O silêncio da igreja tem que parar. Tem que fazer barulho, o movimento. Aleluia. A igreja pentecostal tem que tocar a trombeta em Sião. O alarido, a voz da rola,
se ouve em nossa terra. Aleluia. O Espírito Santo quer usar você. Olha aí, ó. O irmão ali está dizendo, recebeu a promessa. Outro já recebeu. Outro está recebendo. Aleluia. Fala a língua estranha, fala. A promessa para você. A evidência do batismo é falar em língua estranha. A evidência do batismo é falar em língua estranha. Aleluia. Aleluia. Comece o ano bem. Comece o ano bem. Comece o ano falando em mistério com Deus. Comece o ano cheio do Espírito Santo. Isso. Salta. Pula. Grita. Aleluia. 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 Oh, glória. Glória ao nome de Jesus. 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 Aleluia. Aleluia. Em casa. Jesus está batizando e renovando em casa. Pela internet. Jesus está batizando porque estão assistindo culto aqui nesta hora. E o Senhor está movimentando o coração dos crentes que estão em casa. E Jesus está renovando. E Jesus está batizando. Banda de música. Hino. Aleluia. É o Espírito Santo de Deus se movimentando no meio do seu povo. Aleluia. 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 Glorificado e honrado seja o nome de Jesus, que vive e reina para toda a eternidade. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor. Continue falando línguas estranhas. Quando você chega em casa, você não deve parar, não. Você deve continuar. Você deve continuar. À noite, continue falando. Chegue na igreja. Comece a falar em mistério com Deus. O batismo com o Espírito Santo não é para bonito. O Espírito Santo não é para a igreja receber e ficar em silêncio. Aleluia. Aleluia. O batismo com o Espírito Santo é para ver o sinal. É os sacerdotes se movimentando. O batismo com o Espírito Santo é para que o pecador, ao passar na frente da igreja, corra para ver o que é que está acontecendo. E naqueles dias, e depois daqueles dias, derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Aleluia. E você, irmã, onde está a sua língua estranha? Onde está a sua mensagem profética? Onde está o seu cântico espiritual? Onde está? Passou, terminou, se esgotou, foi pelo pouquinho de tempo. Essa promessa é permanente na sua vida. Essa promessa para você estar nos cultos, se movimentando, glorificando o nome do Senhor. Aleluia. É para vermos o movimento, quebrar o silêncio. A trombeta soa. A igreja está viva. A igreja não está morta. Quando nós lemos a Bíblia, que lá para dentro do tabernáculo tinha que ter as romãs e tinha que ter as sinetazinhas. Para que não movimentar, quando as sinetas batiam, é sinal que os sacerdotes estavam se movimentando. É sinal que tem gente viva. É sinal que a igreja está viva. Quando a língua estranha, é sinal que você está vivo. É sinal que a igreja pentecostal não morreu. A igreja pentecostal está vivendo. O sacerdócio real está em função, está trabalhando. Aleluia. Você não pode ficar em silêncio na sua igreja. Chega. Olha aqui, ó. Cadê a sineta? Onde está a sineta? Hein? Não, é porque não tem uma sineta aqui. Aqui não se manda calar ninguém. Barulho no culto tem que ser de línguas estranhas, de mensagem profética. Por isso é que não tem sineta aqui, ó. Às vezes bota aí para embelezar, mas não resolve nada. Porque aqui no silêncio, não podemos bater a sineta para ter silêncio. Quando tiver barulho, deixa o povo louvar o nome do Senhor. Aleluia. Aleluia. Perdemos às vezes a ética.
Muitas vezes alguém diz assim: ética no culto, porque vai escandalizar. Escândalo, irmãos. Essas coisas feias que acontecem por aí. Escândalo no culto, onde Deus se retira para fora. É quando tem um silêncio mortal aqui dentro. É quando se acende uma vela para velar um defunto. Aqui não se acende vela para velar um defunto. Aqui não se coloca flores no caixão do mortal. Aqui é lugar de vivos. Aqui é lugar de louvores. Aqui é lugar de cânticos. Aqui é lugar de mensagem profética. Aqui é lugar de cântico espiritual. Aqui é lugar das mensagens, onde Deus se levanta para trabalhar no meio do seu povo. Aqui é lugar que o sacerdote se movimenta na hora do sacrifício. Aleluia. Vamos ficar silêncio. Aí o povo morre porque não vê nada de movimento aqui dentro. Passa lá fora, só lê o nome lá na frente. Igreja Evangélica, Assembleia de Deus, Camboriú, Santa Catarina. Mas nós temos aqui, está com aquele versículo que diz: já se ouve a voz da rola em nossa terra, como o ruído de muitas águas. Aleluia! Como o ruído de muitas águas. Nós temos esse ano, irmãos, as igrejas pentecostais têm que tomar um novo rumo, têm que tomar uma nova vida, têm que tomar um novo caminho, o caminho de buscar ao Senhor e revelar o que Deus deu para cada um de nós. Aleluia! Falar em mistério com Deus e Deus começa a revelar as coisas. Quer ver o pecado ficar revelado? É deixar o Espírito Santo trabalhar aqui dentro. Todo mundo vem com medo, porque Deus está se movimentando. Não dá de fazer nada escondido, porque a voz do profeta está. E a audiência, hein? A voz do profeta está em eminência. A voz do profeta se escuta ainda. Aleluia. Não dá de esconder ele atrás da coluna. Não dá de esconder ele atrás de uma capa. Aonde é o Espírito Santo do Senhor se movimentando. Santidade ao Senhor. Aleluia. E quando se põe o pé na porta da igreja, já se põe chorando, dizendo: meu Deus, estou entrando no teu ato sagrado. Aqui está a glória do Senhor neste lugar. Aleluia. Terça-feira à noite nós estaremos aqui num culto pentecostal. Terça-feira, todos os crentes de Camboriú que não são batizados com o Espírito Santo, eu quero aqui terça-feira à noite. Eu peço que os obreiros venham preparados para nós orar. Os obreiros vão vir preparados para nós orar. E Jesus vai revelar coisas grandes aqui. O Espírito de revelação do Senhor está neste lugar. Então nós vamos ver Deus operar maravilha no meio do seu povo. Porque é tempo, irmãos, de o Senhor começar a revelar os mistérios. Aleluia. É tempo do Senhor bradar no meio do seu povo. É tempo de ver a igreja ser sacudida pela glória do Senhor. Aleluia. É tempo de você deixar de cochilar no culto. É tempo de você deixar de abrir a boca no culto com preguiça, com vontade de dormir. É tempo de você abrir a boca e dar uma glória ao Senhor. Abrir a boca em mistério. Abrir a boca em glória. Abrir a boca em línguas estranhas. Coisa mais linda do culto é língua estranha, irmão. Hoje de manhã, com amor, eu tanto falar língua estranha. Fiquei em casa diabetes, estava em 400 e pouco. Tive que tomar insulina. Mas que saí desse culto cheio, transbordando. Saí agarrado falando língua estranha aí para fora. Esse é o tempo que nós precisamos voltar. De terminar o culto e nós sair agarrado no outro aí. Falando em mistério com Deus. Aleluia. Este é o tempo que Deus está dando para a igreja em todo lugar. Mas nós queremos começar aqui um novo tempo de reavivamento na vida de cada um de nós. E por sinal, deve começar pelo altar. Deve começar pelo altar. Deve começar pela nossa juventude. Quando chegar aqui no púlpito, saber como chega. Aqui é o lugar sagrado. Aqui é o lugar onde Deus está operando. Cada componente da banda de música, saber quando chega aqui no púlpito, pegar os seus instrumentos para tocar,
Mas como é que estão? Aqui é o lugar sagrado. Entendeu? Se essa ala que está aqui são dos sacerdotes, dos pastores, dos obreiros, então não se pode ter obreiro morto aqui em cima. Os obreiros têm que ser vivos, têm que falar em línguas estranhas, têm que sentir algo do céu. Se é que tem que haver mensagem profética, tem que partir do púlpito. Aleluia. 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 Tem que começar pelo altar. O altar aceso, se faltou lenha, o fogo se apaga. Mas tendo lenha, o fogo se torna aceso. Só às vezes há, só às vezes há fogo estranho também no meio do fogo que é de Deus. Então nós queremos é fazer com que a glória do Senhor seja revelado na vida de cada um de nós. Aleluia. Aleluia. Se você deixar de falar língua estranha e profetizar, Deus vai usar um doido desse aí, ó. Entendeu? É verdade, irmãos. Se a igreja se calar, Deus começa a usar essas pessoas assim, ó. Sabe por quê? Porque você que está cheio do Espírito Santo deixa de estar profetizando e deixa de falar em mistério com Deus. Aleluia. Deus quer sacudir a figueira. Deus quer movimentar com o seu povo de uma maneira muito especial. Está na hora. Está no tempo. Agora. Aleluia. Os profetas têm que se acordar. Os profetas têm que sair de detrás das colunas. Aleluia. Para que que Jesus dá dom espiritual? Para bonito. É um ornamento. É para edificação da igreja. É para edificação da igreja. Entendeu? Consolação, edificação e exortação. São os dons de profecia. O dom da revelação é aquele dom especial. Que quem tem esse dom passa muito trabalho. Porque Deus revela os mistérios. E às vezes se vai contar uma revelação, se complica. Porque alguém não quer aceitar. Deus revela os mistérios. O dom de discernimento dos espíritos. Os dons da variedade de línguas. Onde é que estão as variedades de línguas? E as interpretações das línguas estranhas. Aleluia. Isso para quem é? São para os carismáticos? Não, é para a igreja do Senhor. É para nós, a igreja do arrebatamento. É para as mulheres santas. Entendeu? É para as mulheres estar no culto, se movimentando, falando em mistério com Deus, falando línguas estranhas. Os irmãos pela mesma maneira. Todos viemos para o culto com uma finalidade: ser cheio do Espírito Santo e deixar Deus operar o milagre e dar o seu glória ao Senhor em mistério com Deus. Aleluia. Aleluia. Se você não fala língua estranha, está vendo, irmão Gilmar? Se você não fala língua estranha no culto, vai entrar um pássaro aqui dentro, irmão João Amaral, e vai começar a dobrar voando aqui dentro do templo. Um cântico do pássaro. Entendeu? Porque você deixou de falar língua estranha, os pássaros vêm aqui para dentro cantar em mistério com Deus, louvando o nome do Senhor em mistério com o Senhor. Aleluia. É tempo de vocês deixar o instrumento e Deus começar a operar na vida de vocês. É tempo de largar o saxofone, a flauta, o flautim, os clarinetos, né? E Deus começar a usar vocês em mistério com Deus. Aleluia. É tempo do coral começar a cantar e daí a pouco todos começarem a cantar em mistério com Deus. Aleluia. Um coral cheio do Espírito Santo é a coisa mais linda que pode ter. Aleluia. É tempo dos obreiros e dos pastores também usar os dons que Deus dá. Pastor que não fala a língua estranha, a gente precisa de orar por ele para Deus renová-lo. Se você é batizado com o Espírito Santo, você pelo menos uma vez um culto você tem que falar. Não é só incentivar os outros também não.
é falar também língua estranha com Deus. Eu fico feliz da vida quando a gente vai falar com alguém e ele começa a falar em mistério com o Senhor. É sinal que está vivo, é sinal que Deus está operando na sua vida. Agora a banda de música vai tocar, nós vamos encerrar esse culto. Esse culto onde Deus já falou forte e poderosamente. A banda vai tocar. Certo. A banda vai tocar agora. Depois da banda tocar, você vai ficar em pé. Nós vamos dar os anúncios da semana. Para depois você sair embora alegre para sua casa, sabendo que de hoje em diante, nós não podemos estar mais em silêncio na casa do Senhor. Deus vai falar de muitas maneiras. Vamos ouvir a banda tocar, só a banda vai tocar. Aleluia. Aleluia, aleluia. Isso é dos dizimistas. Aleluia. A igreja fica em pé. Aleluia. Aleluia! Glorifica teu Deus! Glorifica teu Deus! Dê glória ao Senhor! Jesus é maravilhoso! Aleluia! Aleluia! Não saia se é a última oração. Amanhã haverá reunião com a mocidade às 20 horas. A irmã Salma está avisando. Amanhã haverá reunião para todos os obreiros, às 8 horas da noite. Quarta-feira haverá ensaio dos adolescentes. Quinta-feira, culto com a participação dos adolescentes. Todos deverão estar aqui. Nossos cultos da semana, escute-me agora, irmãos. Os cultos da semana começará cantando um hino. E depois vamos todos para o joelho. Oramos para depois então continuarmos o culto. Amanhã, das 8 às 10, haverá aqui um pastor com a porta da igreja aberta para receber as pessoas para um culto de manhã. Às 2 horas da tarde, estará também outro pastor recebendo os irmãos para um outro culto à tarde. O pastor que vai estar aqui, ele vai saber o que vai fazer durante o momento que ele vai estar aqui. Oração, cântico, leitura da palavra e também até mesmo resolver problemas que
as pessoas vêm pedir um aconselhamento aqui nesse culto, entendeu? De manhã. O templo vai ficar aberto durante todo o dia. E quem quiser estar aqui neste horário da manhã, venha para adorar o nome do Senhor. Todos os dias. Não vai faltar nem sequer um dia, com exceção de domingo, porque temos a escola dominical. Está certo? Os mais dias da semana, todos estaremos aqui. Certo. Por favor. Som. O anúncio aqui, irmã Elba pede para avisar que esta reunião de segunda-feira, as irmãs vão estar aqui também reunidas. É a primeira reunião do ano 2010, reunião para as esposas de obreiros e dirigentes de congregações também, do Círculo de Oração do Campo de Camboriú. Terá inscrição para o segundo simpósio de mulheres. O valor é R$ 30,00. Inicia-se a partir do dia 4 o simpósio. Dia 4, agora deste mês, começa o simpósio. 4 de 1. Não, dia 4 de 1 está aqui. A inscrição. A inscrição começa amanhã. Na verdade, o simpósio é de 21 a 24. Então, amanhã começa as inscrições. Segunda-feira, às 14 horas, na sala da UFADC. UFADEC, né? Que é a União Feminina da Assembleia de Deus de Camboriú. Tá certo? Então, agora à noite, ali na frente da igreja, tem inscrição para as mulheres que já quiserem fazer. São 600, limitadas as inscrições. Somente 600 inscrições. Eu quero o apoio de todas as mulheres da igreja. Atenção, os palestrantes serão a missionária Antonieta Vieira, Rio de Janeiro. E também Luci Vaz, de Curitiba. E Odete Cipriano, Jaguaruna, esposa de Josué Cipriano, representando a Convenção de Santa Catarina. E sete esposas de obreiros locais, que vão estar os palestrantes aqui. Essa inscrição, é bom que as irmãs entendam, que procurem rápido ali na porta, né, Maelba, hoje, e nos outros dias, onde que vai ser as inscrições? Lá na sala de trás das irmãs. É que ano passado, algumas irmãs queriam e já não tinha mais lugar. Então, aproveite, irmãos, porque a gente tem visto que esse simpósio que houve aqui para os casais, quem perdeu, perdeu uma grande vitória, uma grande bênção. E esse simpósio é de Deus. As mulheres vão estar aprendendo muito de Deus aqui. Eu tenho certeza que vai ser uma bênção. Agora atenção para os nomes que eu vou chamar. João José Gonçalves, Zelita Rocha, Maria Zeferino, Carolina Evale, Evangelista Gilberto Correia, Elmar Basso e família. Elmar Basso. Aqui é Basso ou Basto? É família. Luiz Carlos Moraes, Nelson Aparício, Ângela de Souza, Marcos Moreira, Graziele Luktenberg, Valdeci Pereira, Zélia Santos, Raquel Aguiar, Ivaldo Custódio, Eduardo Bissaro, Laércio Floriano, Eliseu Ventura e família, e Jaqueline Silva. Por favor, sai do seu lugar, vem aqui na frente, que nós queremos fazer a nossa oração em favor dos dizimistas, e assim estaremos encerrando esse culto com esta oração, com a bênção apostólica. Todos que trouxeram seus dízimos hoje, faz favor de vir aqui na frente. Nós queremos orar por você, pedindo que o Senhor continue te abençoando de uma maneira muito especial, que nunca falte na sua casa o pão de cada dia, a bênção sobre a sua saúde, a bênção sobre o seu lar, sobre a sua vida, a bênção no comércio, a bênção na lavoura, a bênção sobre todas as coisas. Vocês, por vossas causas, Deus repreende o devorador. Por vossas causas, Deus repreende o migrador, Deus repreende o cortador, Deus repreende a peste. Por vossa causa, se você for fiel ao Senhor nos seus dízimos. Por isso você que trouxe hoje os seus dízimos, sabe que o Senhor abrirá a janela dos céus e derramará sobre você uma bênção tal, que dela devenha a maior abastança. É porque a Bíblia Sagrada diz isso.
Se a Bíblia não dissesse, eu não tinha coragem de dizer isso para você, porque quem sou eu para fazer uma promessa e não cumprir? Só Deus é que pode cumprir promessas. O homem é falho, mas Deus não falha com as suas promessas. Seja fiel, porque o Senhor é fiel para com todos. Levante a sua mão para o céu e vamos fazer a nossa oração de agradecimento a Deus por esse culto que Deus nos concedeu a sua presença. Senhor Jesus, nós estamos agradecidos a Ti por esse culto desse dia, Senhor, o primeiro domingo do ano. Nós queremos Te agradecer pelo Teu povo que esteve aqui recebendo as Tuas bênçãos gloriosas. Nós queremos continuar, Pai, recebendo as Tuas bênçãos no reavivamento da nossa vida espiritual. A Tua igreja precisa ser reavivada pelo poder do Espírito Santo. Aqui estão os dizimistas que trouxeram seus dízimos hoje para a casa do Senhor. Te louvamos pela vida deles e a Tua promessa sobre eles é maravilhosa. Portanto, que eles confiem e sejam fiel sempre, para que sempre a Tua bênção seja sendo derramada. Nós oramos a Ti em favor de todo o povo, sobre os enfermos, sobre os tristes e os problemáticos. Que a bênção do Senhor esteja sobre essa semana, com todos nós. Nós oramos, Pai, e Te glorificamos por tudo, e entregamos esse culto para a honra e glória do Teu santo nome. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja sobre todos, hoje e para sempre. Amém. Se Deus é por nós, a menina que cantou, a ceguinha que cantou, está embriagada porque Jesus batizou ela com o Espírito Santo, está ali sendo segurada com a sua mãe. Terça-feira, venham preparados, porque algo acontecerá de especial na vida de todos.